Salve galera Androidzera, quem fala é o Diego, sejam bem-vindos ao canal Android Zero Game, no canal do Jogador Android. Bom galera, hoje é com motivo de muita alegria, meus amigos, que depois de um ano eu venho dizer, saiu! Finalmente saiu Hero Mission. Pois é, galera, Hero Mission saiu, chegou a nossa Play Store, finalmente com uma versão oficial. Pois é, galera, eu procurei, tá? Pesquisei bastante, não achei nada dizendo que essa versão era beta. Então, né, entende-se que essa versão aqui, finalmente, é a versão que nós estávamos esperando do Hero Mission. Vou mostrar aqui pra vocês, cara, o jogo ele veio com esses servidores aqui, ó, Ásia e Global. Então você pode estar jogando aqui no Global, beleza? Então eu vou estar criando a minha conta aqui pra gente já estar começando aqui nessa aventura. Galera, a gente pode estar trocando aqui a região, né, que é Country. E olha só, Brasil, moleque! É isso aí, velho, Brasil. Vou botar uma fotinha aqui, cara, do personagem. Deixa eu achar um que me agrade aqui. Deixa eu ver. Não sei se eu boto algum que já vai ser main. Ou eu boto um bonitinho, peraí. Deixa eu ver. Caramba, tem bastante aqui, velho. Deixa eu ver. Cara, o Quaker tá legal, hein? O Thor. Ó, tá legal ele. Vocês acham? Vou botar ele. Vou botar ele. Então vamos lá. Beleza, galera. É masculino e tal, certinho. Vou botar um nome aqui, cara. Eu vou botar Mochila YT de YouTuber. Por que eu não vou botar Mochila G? Porque Mochila G é a conta que eu vou estar fazendo pelo Octopus. Na verdade, eu já fiz essa conta pelo Octopus. Já fiz pra garantir meu nick, né? Senão ninguém vai lá e pega. Então, pelo Octopus, pra depois eu estar configurando a minha pistola. Se vocês não sabem, eu comprei uma pistola somente pra jogar esse jogo aqui, mano. Exclusiva pra jogar isso aqui. Então eu vou estar configurando por lá depois. E quando você vai pelo Octopus, você ganha, você tem que criar outra conta. Galera, já pulando a parte do tutorial, a gente já ganha um personagem aqui, né? Bem top. E eu vou, inclusive, jogar com ela. Pra quem não sabe, é a Eva, né? Que virou Eve. E agora é a Ivana, que é... digamos que a encarnação de Maldamba, né? Pra quem conhece aí Paladins, esse personagem aqui é muito parecido com Maldamba. E eu vou estar jogando com ela aqui pra vocês verem. Vamos lá, esperar os carinhas escolher. Ó, tem outro BR no meu time, tem dois BR no meu time. Já que ninguém, né, deu o ar da graça, eu escolhi logo o meu. E, cara, esse personagem aqui é muito bom de se jogar. Eu já tenho vídeo gravado com ela no canal, ensinando bastante coisas. Eu vou botar na descrição a playlist que eu já fazia do Hero Mission, né, da versão antiga. E vocês podem estar lá vendo, cara, tem bastante dicas sobre vários personagens, inclusive sobre a Ivana aqui. E isso vai ajudar muito vocês que não estão jogando esse game. Lembrando que o link vai estar na descrição, né, você vai poder acessar pela Play Store. Se você escrever lá Hero Mission, talvez você não ache, não é todo mundo que está conseguindo achar de primeira. Então, clica no link da descrição, bem simples de você poder encontrar aí, tá? É só você clicar no adquirir link, né? E aí você vai esperar fazer o captcha ou esperar os 9 segundos e depois você vai poder entrar e baixar o jogo, beleza? Então vamos lá, vamos estar iniciando aqui, só esperar liberar a portinha e vamos fazer uma desgraça na vida alheia, mano. Esse jogo aqui, cara, é uma cópia de Overwatch, na minha opinião, a melhor de todas, né? Isso aí eu sempre falei pra vocês. Cara, eu amo de paixão esse jogo, sério. Hero Mission é um jogo que marcou a história desse canal aqui, né? O canal, pô, nasceu praticamente com a chegada do Hero Mission e cresceu muito com o Hero Mission. Eu fiz grandes amigos que eu levo pra vida. E, no momento, eu estou levando duas almas para a minha coleção. É isso aí, moleque. Já comecei dando um double kill. Pra quem não sabe, essa primeira skill dela que eu usei, você vai petrificar os inimigos, beleza? Você petrifica os inimigos pra que fique mais fácil... Sai da minha frente, miséria. De você acertar os caras. Pô, Downy, sai daí. Vamos lá. E a segunda skill dela, ela lança a serpente no inimigo e a serpente rouba vida. Rouba vida. Ela é muito forte. A ultimate dela, ela cria uma bolha de veneno que causa um dano em área muito grande. Cara, esse personagem aqui é apelativa. Eu gosto dela demais. Então vamos lá. Cara, eu tô o aço brabo, né? Opa, opa, opa. Vamos lutar aqui. Ó, se liga. Nem, poxa, nem calhou de o efeito da ult pegar, né? Já foi eliminado, mas um double kill. Eu só encosto no double kill, mano. Estranho que tem uns caras BR aqui, né? Mas será que são bots de BR? Bom, não sei. Se você tá nessa partida aqui, um grande salve pra você. Então vamos lá, ó, se liga só. Ó, você vem aqui, ó, tem dois me atacando. Aí se você, ó, perdido life, ó, joga ali, ó, se liga. A cobrinha vem, rouba a vida. Tu vê que encheu pra caramba, né? Então você consegue controlar bastante as batalhas por aqui. Ó, congelou, já era.
E é isso aí, cara. Trocação, né? Cara, muito bom. Eu adoro esse jogo, velho. Na moral, tô muito feliz, cara. Caramba, é um ano, mano. Caraca, um ano, exatamente um ano que a gente tava trazendo os vídeos desse jogo no canal. Que eles deixaram a gente na mão, né? Falaram que ia lançar a versão nunca veio. E agora chegou. Tô feliz demais. É muito bom estar jogando isso aqui. Se vocês quiserem, eu vou voltar com as lives, mano. E vou estar muito contente de trazer live desse jogo pra vocês. E gameplays também. Partida terminada, MVP, né? Como já era se esperar. Deixa eu ver, beleza, cara, eu não sei se esses caras aqui são BR, eu vou dar like pra todo mundo, né, eu vou dar like pra mim também, aí dá pra dar like pra mim também, então eu tô com like aqui também. Pra quem não conhece o jogo, esse aqui é o famoso Hero Mission, cara, um dos jogos mais tops já passaram aqui por esse canal, velho. E eu vou estar mostrando pra vocês os personagens, vamos lá dar uma olhada em quais personagens foram liberados nessa versão aqui, lembrando que a versão... oficial da China já está, acho que com, sei lá, mais de 40 personagens, né, liberados lá. Essa versão, como saiu depois, né, ela vai recebendo upgrades e atualizações e vão trazendo novos personagens e a gente vai conferir quantos tem e quais são. Então a gente começa aqui com o Soldier Spank. Caraca, esse Soldier é muito brabo. Pra quem não sabe, eu joguei com ele, cara, usando a minha pistola e, mano, a partida foi um arraso. Eu tirei onda usando a minha pistola, jogando com ele. Em breve vou estar usando a minha pistola, jogando contra você que tá assistindo esse vídeo, mano. Pois é, se prepara. Alicinha, cara, top demais. Alice, né, é muito boa. Melhor suporte da vida, mano. Quem gosta de suporte vai adorar jogar com a Alice. Apelona demais. E as skins dela, né, tão sensacionais. Finalmente, né, cara, vale a pena agora você comprar as skins, porque o jogo chegou pra gente aqui, então... Tá de boa, pode comprar as skins que você vai ficar, né, cara, pra sempre. Downey, mais conhecido também como a apelação em pessoa, né? Downey é muito apelativo, velho, roubado demais. Eu acho seriamente que eu vá comprar essa skin dele aqui, porque é muito linda, é uma das melhores skins do jogo, né? O Hamlet não tem skin, fazer o quê, né, sacanagem? Senju, lendário, cara, lendário Senju, ninja das mil mãos, cara, ele é muito top. No servidor chinês eu tinha essa skin aqui, né? Essa última aqui eu não tinha, mas a skin é linda. Olha a animação. Caraca, ele é muito irado. É muito irado mesmo. Ele é o Genji, né, cara? Aqui, ó, Ivana. Cara, ela é muito top, mano. E essa skin dela, talvez eu me interesse por comprar essa skin, porque eu gosto demais dessa personagem, velho. Essa skin de freira aqui, mano, é muito top. Se você quiser me presentear com a skin, também você fica à vontade, né, mano? Lembrando aí, você pode me presentear com a skin. Diana, cara, na moral, tem uma turminha, né, que é enjoada com essa mulher, velho. Essa aqui é uma sniper de respeito, mano. O cara que joga com a Diana, os caras geralmente jogam muito, velho. Meu Deus do céu. Dá um salve aí pro Alan Zoka. Ele gostava de fazer uma baguncinha com ela. Então vamos lá, né? Show de bola. Essa skin aqui, né, cara? A gente ganhou na temporada lá. Meu Deus, é muita nostalgia, cara, esse jogo aqui, meu Deus. E, cara, Lee... Eu sempre fui main Lee, cara. Nossa, o personagem aqui é top demais, velho. Muito bom. Eu vou gravar... Eu tenho partida jogando com ele já, estragando a partida. Vou gravar mais partida com ele pra vocês. Caso vocês queiram, se o jogo tiver um feedback bom, mano, eu volto a fazer os gameplays do jogo aqui no canal. Então, depende muito de vocês, né, cara? Eu vejo pelo feed de vocês se o conteúdo é relevante ou não. Não adianta, né? Se o jogo tiver poucas visualizações, poucos likes, se a galera não curtir, não adianta eu ficar insistindo em trazer esse conteúdo. Eu trago se vocês quiserem mesmo e mostrarem a força de vontade de vocês aí. Então, não esquece de deixar o like no vídeo. Bom, eu nem falei, né, do outro personagem fazendo meu próprio jabá autoral ali, né, mas beleza, passou uma suporte, passou o Bruce, lendário também. O Phil, cara, o Phil aqui é muito chato com as torretas também, meu Deus do céu, velho, pela madrugada. Stephanie também é um suporte muito bom, apesar de que eu não tenho tanta maestria com ele, eu preferia que tivesse vindo o Papa. Mano, o Papa é muito sinistro, é um suporte de combate, né, cara, aí é outra jogabilidade, é uma parada bem louca. Dr. Gump, cara, o Dr. Gump é muito apelão, sério, quem sabe jogar com ele, pô, você chega a dar nojo. Naomi, muito top, e essa skin dela aqui, que eu não sei muito bem o que que é, meio que uma Mamãe Noel, talvez, quem sabe, não sei. Blink, cara, Blink, eu chamava ele de agilidade em pessoa, eu esqueci o nome dele original, mas ele nem era com essa pele aqui, né, mano? Ele tinha outra cor. Eu tenho um vídeo dele no canal. Se você procurar aí, Android Zero, agilidade em pessoa, você vai achar o vídeo que eu tava jogando com ele. Esse cara é muito bom, velho, na moral. E vamos para Murphy, cara. Murphy muito top, apesar de que eu queria sempre aprender a jogar com ela. Não aprendi, né? Mas agora chegou minha chance de aprender. Quem soube jogar com a Murphy também destrói a partida, velho. Chrome,
Como era de se imaginar, né? O Chrome já não dá pra comprar aqui, então você já vê, né? Pra comprar o Chrome tem que fazer um macetinho. Haka. Mano, o que eu posso falar do Haka? O Haka é um monstro, velho. É muito bom, é muito forte. Na moral, essa skin dele é muito top. Apesar de que dá uma zoada, né, cara? O Haka é um cara de respeito. Essa skin é dar uma zoada, né? Mas é uma skin muito bonita, né? Não deixa de ser bonita. Topzera. Então vamos lá para Notes, né? Uma... Eu gosto mais... Ela de skin... Nossa, velho. É linda. Ela também é suporte também. É muito boa. Olha que legal, mano. Olha os raios de luz. Essa skin dela é muito top. Olha o rosto, velho. Que lindo. Muito legal. Todo o estilo, design, top demais. E Sanjay. Caraca, Sanjay. Eu também tenho um vídeo dele muito bom. Vai ajudar muito vocês. Sanjay é um personagem muito forte, apelão do jogo. Luna, né? Que era mês frio. É muito boa também. E ela tem essa skin que não tá habilitada no jogo. Como vocês podem ver, a skin simplesmente não está aqui. Mas beleza. Então vamos para o Lighthammer Walker, né? Que era, ele era Quaker, não era? Enfim, esse cara é muito bom, muito apelão. Jogar com ele é muito top. É, Salon, que é o Dawn Knight, o Dawn Cavalier, né? Enfim, esse cara é muito bom, o DPS. Ele é muito forte, meus amigos. E essa skin dele, que parece um Digimon, também está top. Me lembra um pouco de Kabuterimon, mas vamos lá, né? Enfim. É, opa, Destroyer Splint. Caraca, muito top. Essa skin dele aqui de prisioneiro, então, é muito insana. Mano, não queira me enfrentar com essa tartaruga, não queira, é sério, é um conselho que eu te dou. Se quiser me enfrentar com essa tartaruga, aparece na live, mano, que eu vou te enfrentar com essa tartaruga, e aí a gente vai conversar legal. Então, galera, basicamente isso, dei a volta aqui nos personagens. Esses são os personagens que temos até o momento. Cara, veio bastante personagem, ainda tem muito mais pra vir. Eu tô esperando pelo Papa e pelo Don Quixote, que são os personagens principais do jogo. Então, basicamente é isso, espero que tenham gostado. Quem não for inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like, valeu!